Imagina você sair para trabalhar e de repente começar a receber mensagens de cunho sexual. Olha só a situação, hein? Situação desagradável e desconcertante. Foi isso que aconteceu com um motorista de aplicativo aqui em Goiânia. O caso aconteceu na última quarta-feira. Esse passageiro de aplicativo acabou sendo preso depois que motoristas e uma plataforma de viagens o denunciaram por falsidade ideológica e importunação sexual. De acordo com as vítimas, o homem estaria mandando mensagens pornográficas de forma insistente para os motoristas do sexo masculino. A Kelly ajudou a imobilizar o suspeito. Você não tem o que fazer, não? Olha aqui pra nós aqui, nós temos que ver sua cara. Me perdoa, gente. Os outros não tinham chegado até o local. E eu resolvi fazer a abordagem dele. E pedi o rapaz, falei, olha, eu paro o carro na frente, você atrás, e nós vamos lá abordar ele. Na hora que eu cheguei, eu olhei bem pra ter certeza se era ele, porque nós conhecíamos bem o rosto dele já. E aí eu vi que era ele mesmo. E quando ele tomou conta da situação, que não ia ficar muito legal para ele, aí ele teve reação. Na hora que eu cheguei no carro, ele empurrou o carro, a porta do carro, eu dei uma cambiada e a tentativa era segurar ele. Dentro de uma plataforma de viagens por aplicativo, o suspeito tinha mais de 10 cadastros. Ele usava da ferramenta de usar CPF de terceiros, ele usava conta de e-mail de terceiros e telefone, números de telefone de terceiros, porque são travas de segurança que a plataforma adota para certificar que o cliente verdadeiramente é aquele que está fazendo o cadastro. Dessa forma, quando a gente constatava que havia fraude na plataforma, a gente enviava mensagem que ele estava sendo suspenso ou banido e ele insistentemente fazia um novo cadastro. Até que tomamos atitude que não é a que nós queríamos tomar, que é registrar um boletim de ocorrência contra esse cidadão. Se para os homens já é difícil ser motorista de aplicativo, para elas é ainda mais complicado e perigoso. A Kelly trabalha, né, Kelly, no período da noite e ainda mais difícil, mas você tem alguns mecanismos para tentar se proteger. Quais são eles? Nós trabalhamos aí com um grupo de rastreamento em tempo real. Temos a central do Rádio Zelo também, que a gente comunica. Não precisa, não é igual o WhatsApp, que você precisa apertar, né, para poder ouvir. Você está fazendo a sua corrida com o Waze e com o aplicativo ligado e ele fala, né? Você está escutando as pessoas falando ali. Então, a maneira também de nós estar ajudando um ao outro. E tem que ser assim, né? Porque é perigoso mesmo. E assim mesmo ainda é pouco, né? Porque é complicado. Eu mesmo já passei por muitas situações aí complicadas, assédio, passageiros que bate a porta, que muda o destino. Ele pede para um local, você está indo, de repente vem a atualização, né? Ele quer ir para outro local e a gente sofre muito. Aí você tem que ter muita imposição aí para poder dá conta de safar da situação. Você sai de casa, né, pedindo a Deus mesmo, para poder você conseguir voltar, mas você não sabe se volta, não. A Jovacir foi vítima da ação de criminosos que levaram dois celulares dela. Quando eu estava já quase chegando, ele avançou em mim com a faca no pescoço e disse que era um assalto, que era para me entregar tudo. Naquele exato momento, eu não tinha um real no carro ainda, graças a Deus. Aí ele pegou o celular, que eram dois celulares, a chave do carro e desceu correndo. Casos semelhantes já foram mostrados pelo jornalismo da TV Serra Dourada. Em julho, a gente mostrou que a Edna foi vítima de um criminoso que foi preso graças ao auxílio de outros motoristas. O cara meteu a faca nela, tá aqui, ó. Ele pegou aqui já, mano. O cara tá aqui, ó. Achou que nós não ia achar ele, mas o cara tá aqui, ó. Para esses trabalhadores, sair para trabalhar sem saber se voltam para casa é uma rotina, infelizmente. O coração das pessoas estão muito mal, gente. Muito, muito mal.